Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Agora você está aqui perto do Santíssimo Sacramento, nesta tarde desta terça-feira, dia 11. Estamos olhando agora para Jesus Eucarístico. Aqui estamos ao vivo com o canal Jesus é o Senhor. Eles estão fazendo aqui uma transmissão ao vivo do sacrário lá da igreja. Então, não é uma gravação aqui, estamos ao vivo, adorando Jesus Eucarístico. Vamos agora, nesta adoração, em que nós vamos ficar 5 minutos com Jesus, fazer algumas orações e agradecer a Jesus por mais um dia, por tudo que nós tivemos hoje, pela novena que iniciou, uma série de dias aí de terças-feiras que nós vamos fazer aí, vai ser muito legal e vamos conseguir muitas graças. Hoje é o momento, Jesus está te chamando para adorar Ele. Todos os dias nós devemos fazer uma pequena adoração a Jesus, mas às vezes não dá, né? Às vezes com as adversidades do dia é meio complicado. Mas hoje e nas terças-feiras eu garanto que se você estiver aqui conosco, você vai fazer esses 5 minutos com Jesus. Então vamos, não vamos deixar agora Jesus sozinho, vamos nos ajuntar a Ele e rezar com Ele. Vamos pedir a Ele a paz do mundo, a conversão dos pecadores e que os doentes sejam curados. Obrigado, Jesus, por mais um dia de vida, mais um dia respirando, e Ele o que veio à terra para morrer por nós. Morrer, você morreria por alguém, Ele veio morrer por você. Ele que é o Deus onipotente, onipresente, que sustenta neste universo infinito todos os átomos, peça por peça desse universo, cada planeta, cada micropartícula desse universo, Ele sustenta. E Ele veio ao mundo no Natal pela Virgem Maria e morreu por nós na Páscoa. Então, vamos adorar a esse Jesus, nosso Deus. Ele que na última ceia deixou para nós o seu memorial, não, o seu corpo aqui. Muitos falam que é um memorial, mas não é o memorial de Jesus. É o próprio Cristo. E a igreja proclama o corpo de Cristo em Corpus Christi no dia, né, na quinta-feira. Lá proclamamos todos o corpo de Cristo. E hoje é dia também do novo Corpus Christi para nós. Para nós adorarmos a Jesus Cristo na Eucaristia verdadeiramente. Caminhamos com Maria agora, neste tempo comum, depois do Natal. Enquanto não temos essas todas festas, né, que nós tivemos do fim do ano, do Advento, da novena de Natal, vamos ficar recolhidos em oração. Porque vão vir tempos aí de muitas festas aqui no nosso canal. E nós queremos agradecer a Jesus pela realização de todas do ano passado. E este ano que está começando, que seja muito abençoado, vai vir muita coisa nova, gente. Estamos aqui há 3 minutos com Jesus. E agora nós vamos dirigir a Ele nossas orações, como o incenso que queima no altar do sacerdote. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Nesse último minuto que estaremos aqui adorando a Jesus Eucarístico, vivo na Eucaristia, eu quero aqui consagrar a Ele tudo o que nós vamos fazer durante esta semana, que hoje, terça-feira, segundo dia da semana, terceiro, né? Desculpa, que o primeiro é o domingo, né? Hoje Jesus falou no Evangelho, ele foi e ensinou na sinagoga e expulsou um demônio de uma pessoa.
Nós precisamos hoje ter essa autoridade que Jesus nos dá, de expulsar os males das nossas casas, de expulsar neste tempo que está chegando. Está chegando um tempo aí em que nós seremos perseguidos, nós que somos cristãos, nós que somos católicos. Já está acontecendo, gente. E a gente precisa abrir o olho. Nossa Senhora falou em Garabandal que vai vir o fim dos tempos. E o fim dos tempos, você não confunda. O fim dos tempos não é o fim do mundo, o fim de tudo. Não, o fim dos tempos maus. O fim dos tempos maus. E vai vir os tempos bons. Mas para isso, né, para vir os tempos bons, nós precisamos estar ligados com Jesus, porque o mal vai ser disperso, assim também diz na Bíblia. Na Bíblia, nas aparições de Nossa Senhora. Então, eu peço a você, sempre reze pela sua conversão todos os dias. A conversão é diária. Até os santos, todos os dias, a sua conversão era diária. Haviam santos que toda semana estavam no confessionário para confessar seus pecados. E por isso viraram santos. Porque não aguentavam ficar um pouco sem se confessar e sem deixar aquela mágoa no coração de ter ofendido a Jesus. E queriam se confessar para limpar logo seus pecados e receber Jesus na Eucaristia, que é o que nós todos fazemos a todos os domingos. Toda vez que você receber o corpo de Cristo, eu peço que você faça uma oração. Reze um Pai Nosso, reze a oração Alma de Cristo em favor da sua vida, da sua conversão e pedindo a proteção da Virgem Maria. Estamos já aqui extrapolando do tempo, 7 minutos. Então vamos terminar agradecendo a Jesus por mais um dia de nossa vida e rezando a nossa mãezinha também, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Reze comigo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Mãe, olha para nós, traz teu filho, ele está no teu colo. Traz os santos anjos para proteger as nossas casas nesta terça-feira e por toda essa semana. Mãe do Perpétuo Socorro, nós agora terminamos teu novenário nesta terça-feira. Queremos te agradecer por tudo que tens dado a nós como graças. E todas as vezes que tens se dobrado diante de teu filho para pedir por nós e por nossas intenções. Por isso, quero vos agradecer e agradecer a teu filho por mais um dia de vida. Muito obrigado. Senhor Jesus, eu confio em vós, mas aumentai a minha fé. Muito obrigado a você que esteve aqui conosco. Deus nos abençoe. Abençoe você e sua família. Compartilhe esse vídeo se você quer abençoar uma pessoa. Compartilhe. E que esta adoração pequena faça em nós uma chama de amor se acender pelo coração divino de Jesus. Esse coração que quer dar a nós somente a sua paz e a sua salvação. Muito obrigado, Deus abençoe. Tenha um ótimo final de terça-feira e uma ótima semana. E que assim Deus nos abençoe e nos guarde em sua divina glória. Amém. Não se esqueça, terça-feira, novamente estaremos cedo com o Evangelho, meio-dia com o novenário, terça-feira que vem. E à noite, à tarde, à noite, estaremos com uma outra adoração. Deus abençoe você. E não perca também as sextas-feiras, terço da madrugada, às 3 horas da manhã, e terço da misericórdia, às 3 horas da tarde. Deus seja louvado, Nossa Senhora também. Amém, amém, amém. Muito obrigado. Deus abençoe sua noite.
Oh Maria, em Deus exultemos, neste canto de amor.